A cortina da espionagem caiu. Com essas palavras, o ex-chanceler Antônio Patriota definiu a reação do governo brasileiro aos atos de espionagem dos Estados Unidos, que são o tema principal da edição internacional desta semana da Agência Senado. Recentemente, o secretário de Estado norte-americano John Kerry argumentou ao governo brasileiro que o monitoramento feito pelos Estados Unidos destinava-se a combater o terrorismo e a proteger vidas de cidadãos americanos. Porém, esses argumentos caíram por terra, segundo disse Patriota à Comissão de Relações Exteriores e Defesa Nacional. Ele lembrou que esses atos de monitoramento atingiram também a Petrobras e a representação do Brasil junto à ONU. A edição desta semana também destaca o discurso da presidente Dilma Rousseff na abertura da Assembleia Geral das Nações Unidas em Nova York. Enquanto os senadores da base governista ressaltaram o tom firme de Dilma ao condenar a espionagem americana, senadores de oposição lamentaram o conteúdo que chamaram de ideológico nesse discurso. A edição internacional da Agência Senado vai ao ar às sextas-feiras, sempre em inglês e espanhol. Nós esperamos que você tenha uma boa leitura.